Fala galera, que sou eu, né? Professor Alexandre, assim, hoje eu trago para vocês a correção do PET 2, 2021, Biologia, segundo ano do ensino médio, semana 4. Mas antes de começar a correção, né, se inscreva aí no canal, hein? Conta com a sua inscrição, deixa o super like aí no vídeo, compartilha o vídeo com todos os seus amigos, né? E ativa o sininho. Então, bora comigo garantir que 10 de Biologia? Semana 4, sistemático, biodiversidade. Tema, linguagem da vida. Então, dá uma lida no seu PET, hein? Já leu? Então, vem comigo. Atividade 1, considere os eventos abaixo que podem ocorrer na mitose ou na meiose. 1. Emparelhamento dos cromossomos homólogos duplicados. 2. Alinhamento dos cromossomos no plano equatorial da célula. 3. Permutação de segmentos entre cromossomos homólogos. 4. Divisão dos centrômeros resultando na separação das cromátides irmãs. No processo de multiplicação celular para reparação de tecidos, os eventos relacionados à distribuição equitativa do material genético entre as células resultantes estão indicados em? Então, a resposta vai ser A, B, né? Atividade 2, assinale a alternativa que representa a associação correta entre o tipo de divisão celular e os processos que ocorrem durante a divisão. Então, a certa vai ser a B, né? Meiose, ocorrência de crossing em ovo ou permutação na prófise 1, né? Lembrando que crossing em ovo só ocorre na meiose, hein, gente? A permutação, né? Não acontece jamais em mitose. Atividade 3, qual o papel da divisão celular no organismo unicelulares e nos pluricelulares? O papel da divisão celular em organismos unicelulares está, né, na reprodução. Já nos organismos multicelulares, a divisão celular é responsável pelo crescimento e a formação dos gametas, né, gente? Atividade 4, compare mitose e meiose contra a ploidia das células diploide e haploide envolvidas nesses processos. Na mitose, as células filhos apresentam a mesma quantidade de material genético que a célula mãe, que não ocorre na meiose, né? Já a mitose é igual a duas células filhas, que é diploide, e na meiose é 4, que são haploides. Então é isso, gente. Tinha uma sinal de correção, né, de PET 2 2021, semana 4 do segundo ano de biologia. Garantiu aquele 10 aí, segundo ano de biologia? Bora garantir também na semana 4 de química, física, matemática, tá tudo aí no playlist, hein? E também se inscreva aí no canal. Bons estudos!